E aí, foi bom? Legal! Priscila, fala uma coisa pra mim. Por que que desse, tem que montar sempre desse lado? Então, na verdade isso é um mito, né? Isso vem lá do tempo antigo, que os soldados usavam a espada do lado esquerdo. Então era muito mais fácil o acesso por esse lado do cavalo. Aí, como costume, os treinadores passam a só usar um lado do cavalo e não utilizam o outro lado do cavalo, onde ele não é acostumado com você chegar do outro lado e pode ter que você tenha algum problema com isso, mas é pura falta de costume do treinador passar isso pro cavalo. Os meus cavalos, eu acostumo eles dos dois lados, é só mostrar pro cavalo que você vai chegar para montar sem nenhum perigo para ele e você pode montar dos dois lados do cavalo naturalmente. Aí, falou a professora. Obrigada.